Dessa. Aê! Não, quero não, vai lá. Ah, isso, tá falando? Eu? Legal. É uma sozinha. Ah, tem bispetinho de chocolate aqui. É verdade. Vai lá, vai pescar agora? Vai você. Não, pode ir. Vai você. Não, não. Vai, depois você ganha outra coisa pra mim. Não. Já aqui, ó. Aqui, ó, que eu ganhei pra você. Vai, vai lá. Pegou o Nemo. Agora você escolhe lá. Tá. Aí, ó, pronto. Linda, né? Então, pega ele. Não sei. Aqui, ó. Não te confiar. Garrafinha? Ó. A garrafinha? Oi? Oi? Uma Vai só que chega.